Alex e Bonecas, beleza? Resident Evil aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um... Bom, pessoal, o vlog de hoje, mano... vai ser um vlog muito legal. Sabe por quê? Porque hoje eu vou mostrar pra vocês o meu novo computador. Exatamente, galera. O meu novo PC Gamer! Mas, gente, você só joga Minecraft! Gente, mas você não é um gamer! Gente, mas você nem joga LOL! Não mesmo, mas eu renderizo o vídeo, eu posto muito vídeo, eu faço muita coisa, então é nóis, é nóis, é nóis, é nóis. Bom, vamos lá, gente. Eu pedi muito pra Shipyard, que a Shipyard ela é a patrocinadora do canal de computador há, sei lá, velho, há uns 3, 4 anos já, tempão, né? Eu agradeço aí ao Jonathan, ele sempre, sempre tá comigo junto aí. É nóis, mano, Shipyard. Um beijo pra todos vocês, recomendo demais. Mas o que eu tinha pedido pra eles? Eu tinha pedido duas coisas. A primeira é que eu queria fazer um sorteio. Exatamente, eu queria fazer um sorteio. De qualquer jeito, eu queria fazer um sorteio. Então, ele falou assim: se o vídeo bater 130 mil likes, a gente faz um sorteio de um PC. Mas assim, tipo um PC monstruoso. Tá? Então, galera, agora é com vocês. Deixa muito like nesse vídeo. 130 mil likes, tá? Mas tem que ser rapidão, assim, ó. Plá, plum, pupá, catá. Entendeu? Vamos que vamos. Deixa like aí pra ter sorteio, tá? Eu quero sortear o PC pra vocês. E outra coisa, entra no link que tá aqui na descrição, que é o vídeo dele, né? Mostrando meu PC e tal. E, mano, floda aqueles comentários. Mas floda. Eu quero sorteio, eu quero sorteio, eu quero sorteio, eu quero sorteio, eu quero sorteio. Se tiver muito comentário lá, provavelmente ele vai ver, né? E vai também ajudar a fazer um sorteio. Então, floda o link que tá aqui na descrição, beleza? Bom, vamos lá. Mas floda mesmo, tá? Cada pessoa comentando 10, 20 vezes, não sei o quê. E a outra coisa que eu tinha pedido também, gente, era um computador compacto. Por que um computador compacto? Porque, pô, eu viajo demais, né? Então, sei lá, vai que dá pra levar um computador na mala. Enfim, velho, eu precisava de um computador compacto, tá? Então, isso foi o foco nesse computador aqui, beleza? Bom, então vamos abrir, tá? Vamos abrir o nosso querido Aquila, né? Olha que maravilhoso. E pra abrir ele, eu tenho uma facosa aqui nervosa, mano. Olha, ô, juro. Meu irmão tem coleção de facas, vocês sabem disso, né? E, aliás, se vocês quiserem que... ah, enfim. Aí o que acontece? O que que acontece? Essa faca é muito afiada. Muito afiada. Muito, tá? Só pra vocês terem uma ideia, ó. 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 Mano. É muito forte. Olha isso. Ó. Eu não tô fazendo força. Ela cai e corta. É bizarro, juro, é bizarro. Olha só. Eu posso cortar aqui, ó. Que ela corta, ó. Olha isso, mano. Ô, sério. Atravessa qualquer coisa isso, juro. Então, vamos abrir aqui, ó. Vamos abrir aqui. Beleza, abrimos. Beleza, abrimos bem. E agora, mano, o monstro vai sair da jaula. O monstro vai sair da jaula. Eita. Eita, Lili. Eita. Eita. Meu Deus do céu. O cabo da fonte. O cabo da vida. É tipo um cordão umbilical. Ok, vamos pra cá. Shipyard, cliente, Resende, todas as peças, é nóis. Roger, Bonetti, tá, foi tudo feito. Manutenção, não, manual, é nóis. Ó, galera, pra quem não conhece o canal da Shipyard, ó, é canal Shipyard, tá? Canal Shipyard. Premium Quality. O negócio é louco, né, velho? Aqui tem as coisas que ninguém nunca lê. Tá. Vamos lá, galera, o computador tá aqui. Eu vou fazer o seguinte. Sempre tive dificuldade para abrir caixa. Tá, beleza. Aqui vem as caixas das coisas, né? As caixas das peças que
que foram no computador, né? Então, tipo, velho, tem umas coisas monstruosas aqui. Já já eu vou mostrar pra vocês as configurações todas, tá? Mas o meu foco agora é tirar o monstro da caixa. Vamos lá. Olha só. Meu Deus do céu, cara. Olha só que bonitinho que ele é. Olha, mano. Ele é tipo um cubinho. Ele é tão fofo, olha só. Ó. Muito louco, mano. Muito massa, sério. Muito massa. Muito, muito, muito show. Sério, era exatamente assim que eu tava pensando e tava querendo um computador. Olha só a placa de vídeo que vem nele, ó. Ó. GTX 1080 Ti, velho. Ti, mano. Nossa senhora. O negócio é louco. É Founders Edition, mano. Deve ser tipo, sei lá, Bill Gates que fez o negócio. Tá zoando. Mas, enfim. Muito louco, muito massa, né? Aqui, ó, o i7, né? i7-7700, né? Que é o processador. Galera, aqui tá o HD, né? Que é SSD. Top demais. Aqui, ó, Solid State Drive. É, mano, vai brincando com o tio. Tá, aqui 16 GB, né? Também de memória RAM. Muito louco. Na verdade ele não tem 16 GB não, tá? São 32 GB de memória RAM. Porque 16 aqui e... Ah, na outra caixinha que eu mostrei aqui também. Então fica assim, fica uma GTX 1080 Ti. Um processador i7-7700. 32 GB de memória RAM. E um computador maravilhoso, olha isso. Olha. Nossa, que gabinete lindo, né? Juro. Até assim. Um pouco emocionado, sabe? É. Ok. Bom, gente, aqui é o botão de ligar, né? Só que ele só liga quando tiver o cabo da vida nele, que é o negócio, né? O cabo da fonte. Bom, mano, sério, tá aqui. Ó, a gente pode tirar aqui, ó. Olha pra isso, mano. O bagulho é monstro, velho. É um tipo um Hulk, sei lá, um Hulk. Mano, é monstruoso, velho. Tipo assim, nossa, bizarro, mano, bizarro, bizarro. Olha aqui, galera, tirei aqui a capa pra abrir pra vocês. Só não sei como que abre esse negócio. Aí, consegui. Beleza, olha só que da hora, mano. Sério, aqui com isso filme, tá ligado? Isso filme, mó chique o negócio, mano. Aí aqui dentro, na placa de vídeo, né? Veio toda monstrona. Aqui a fonte. Aqui as memórias RAM. Mano, muito louco, velho. Muito louco. Sério, sensacional. Sensacional. Tem aqui as entradas, ó. Vocês podem ver que tem entrada aqui, ó. Porque não tem entrada em cima, né, como normalmente tem os computadores. Tem entrada no canto aqui, de som também. E, mano, é isso, velho. Show, show, show. Maravilhoso esse computador. Muito, muito obrigado ao pessoal da ShipArt. E agora com vocês, galera, 130 mil likes pra gente sortear um PC gamer monstrão igual esse. Então, sério, mano, arrebenta de like, porque eu, Pedro, quero sortear pra vocês, tá? Então, se esse vídeo bater 130 mil likes e o vídeo deles lá, o que tá aqui na descrição, tiver muito comentário, tipo, sei lá, 20 mil, 30 mil, sei lá, comenta muito, mas muito mesmo, tá? Se tiver muito disso, em breve a gente faz um sorteio pra vocês, fechou? É nóis, galera, tamo junto, arrebenta o like, se inscreve no canal também, tá? Que é muito importante, se inscreve aqui no canal e é nóis. Um beijo pra todos vocês, espero que vocês tenham curtido aí a nova aquisição do canal. Um beijo, valeu, falou e tchau!